Pessoal, eu sou o Sandro Gabi Moto e eu tô com uma Pop, uma Honda Pop do ano de 2016. Essa moto aqui, 2016 e 2017, galera. Essa moto aqui, ela tá com pedal duro. E quando eu aperto a embreagem, o pedal ele desliza sem nenhum tipo de pressão. Olha. Tirei a vela aqui pra ver, né? E antes, não é só isso. O proprietário reclamou que ela vinha apresentando um rajado, um estalo no momento que ele apertava a embreagem ou ia sair, se locomovia com a moto. À medida que largava a embreagem, ela parecia tipo um arrastado, um estalado, um barulho estranho. E travou. E a gente vai estar aqui desmontando para ver o que aconteceu. Valeu, galera? É nóis. Pessoal, desmontei, como vocês podem ver ali, ó. E ó, o eixo primário e o eixo secundário estão girando livre, né? Vocês podem perceber. Mas estou vendo aqui, ó, está preso aqui a parte do cilindro, a parte da biela aqui. Aqui é o virabrequim, tá, galera? A biela é aqui. O virabrequim ele não tá girando. Eu vim aqui, né? E tô tentando girar. Tô vendo aqui que ele tá pesado, galera, entendeu? E por incrível que pareça, essa moto tinha óleo, mas infelizmente são sintomas de falta de lubrificação. A gente vai estar desmontando a parte superior aqui, que é para ver o que aconteceu, valeu? Pessoal, como vocês bem sabem, já desmontei a lateral. Como eu falei para vocês, o eixo primário e secundário estão rodando, tão legal. Senti aqui um peso, né? Mas vocês podem ver. Aqui a biela está tranquila. O que aconteceu foi isso aqui, galera. Ali, ó. Ele raspou aqui dentro da camisa. Ficou duro aqui, ó. Aqui na cabeça da biela aqui, né, galera? Um pistão aqui, ó. Infelizmente não teve lubrificação nessa parte aqui. Não sei porquê. Não danificou nada aqui atrás. Simplesmente só o kit de cilindro. Não danificou também a parte do cabeçote. Ó, estão em perfeitas condições. Não sei porque não subiu o óleo pra cá. Aí tá tudo normal. Lembrando aqui que nós faremos aqui a substituição da campana de embreagem. Porque essa campana ela foi recuperada. Pessoal, uma coisa que eu não recomendo. Não recomendo de espécie nenhuma. Às vezes aqui é onde entra, nessa cavidade onde entra os discos de embreagem, ele causa um calejamento aqui, ó, na entrada da campana de embreagem. Aí ele cria folga nessa campana e os discos começam a bater aqui, ó. E o que eu já fiz isso porque o cliente autorizou que fizesse, porque não tinha condições no momento de fazer a substituição da mesma. E o que a galera faz aqui, a gente dá uma lixada, uma limada, a gente come tirando aqui os calejamentos, os ferimentos de todas as frestas onde entram os discos, mas porém ele cria um espaço a mais, porque o disco ele fica batendo e fica causando calejamento dos dois lados. A gente lima os dois lados, mas cria uma folga maior na campana e o disco tende a bater aqui dentro da campana e consequentemente ele leva também a campana a aumentar a folga aqui da campana de embreagem. Vou tentar mostrar para vocês aqui a folga muito forte que tem aqui no disco de embreagem aqui. Pessoal, tô com a campana de embreagem mostrando para vocês aqui, o Juninho tá fazendo aqui, olha como vocês veem a folga, ó, tá vendo aí, ó, ela tem uma folga mínima aqui entre a engrenagem e a própria campana, e você vê que tá dançando muito. Segura aí, Juninho, dessa parte aí, segura nessa parte que eu seguro aqui atrás, segura aí, ó. Essa campana ela terá que ter que ser substituída porque ela tá com muita folga. Agora faz rápido assim, Juninho, pra mim, por favor. Ela terá que ser substituída, infelizmente. E aqui nós iremos ver o que poderemos fazer, se há necessidade da substituição da biela, ou se teremos uma condições de fazer a substituição a remoção desse pistão sem danificar aqui o pino onde entra a biela, não criar folga, senão nós iremos ter que substituir. Valeu, pessoal, vamos dar seguimento, a gente tem que desmontar mais algumas coisas. Então eu estou fazendo um diagnóstico mais profundo para vocês perceberem. Olha como é que tá. Essa folga ela não existe, tá, galera?
existe bem mínima, mas olha como ela tá aqui, ó, batendo demais. Então por isso ela será necessário substituí-la. Valeu, galera. Gente, só como ressalto aqui, ó, vocês verem, o pistão prendeu aqui, ó, na biela, tá? Infelizmente vamos ter que trocar essa biela também, tá bom, galera? Só pra não ficar aquela dúvida, por quê? Como a lubrificação foi pouca, eu já vi muito conflito de que o cara disse, o mecânico disse, não é preciso abrir o motor porque só fundiu aqui, a gente dá um jeito de tirar, a gente passa uma lixa e bota um kit novo e ficou show, mas não, aí depois de um mês volta o motor batendo biela, porque como faltou óleo, normalmente nos rolamentos que necessitam extremamente de lubrificação, eles sofreram uma sobrecarga de aquecimento. E muitos estão ali, ó, por mais que você ache, mas tá rodando. Quando você põe para funcionar, que ele gira, galera, ele dilata, ele estoura, ele espoca, ele quebra, ele folga. Aí volta o motor, atrasou sua vida, atrasou a vida do proprietário, atrasou meio mundo, além de mão de obra por sua conta, materiais como junta, óleo. Aí vai ter que trocar, mandar para retífica para trocar biela, que no meu caso um prejuízo totalmente inesperado. Por quê? Porque não, pô, tá girando aqui a biela, né? Vamos trocar só aqui, a gente dá um jeito de tirar aqui. Eu já vi muita galera se ferrar. Então é baseando assim nos outros colegas aí, cara, que a gente procura fazer a diferença aí. Valeu, galera? É nóis. Aproveitando a oportunidade aqui, galera, é necessário também fazer a substituição aqui dessas borrachas aqui, ó. Tá vendo aqui, galera? Você vê aqui que essa borracha aqui, ó, ela tem uns dentes, tá desgastada. Tá vendo aqui, galera? A borracha aqui, a engrenagem da bomba de óleo foi substituída. Também aqui a engrenagem e borracha do cilindro que eu tirei. Essa aqui fica no cilindro. Poder fazer uma coisa direita. Valeu, galera. Pessoal, tô aqui com o motor da Pop 110 descarcaceado, como vocês podem ver. Aqui está em ótimas condições, porque tá tocando aqui, e, ó, está perfeito aqui não há o que mexer. Nós vamos trocar o retentor do peão, como vocês sabem. Estamos vendo aqui os rolamentos também estão em perfeitas condições, dos dois lados estão em perfeitas condições, aparentes, tá, galera? Mas aqui será substituído o que? Será substituído esse rolamento aqui, ó. Esse rolamento do lado esquerdo. Tá vendo aqui, galera? Essa folga aqui, ó. Essa folga não deve existir, tá bom? Deixa eu ver esse lado aqui, ó. Também rolamento do lado direito. Tá vendo aqui, ó? Não deve existir folga aqui, tá vendo? Dançando aqui, ó. Aqui não deve existir folga. Eu substituído os rolamentos. Também será substituída a biela. A biela é esse pescoço aqui, ó, que interliga o pistão, a parte de cilindro ao virabrequim. Tá bom? Será substituído porque aqui gripou. Por incrível que pareça, faltou óleo só aqui. Se faltasse óleo geral, ele tinha fundido aqui e tinha causado um dano bem maior, inclusive nos discos de embreagem, na parte superior. Aqui danificado comando, danificado balancinho, mas isso não danificou, galera. Ele faltou exclusivamente, exclusivamente óleo aqui no pistão. Tá bom? Ó, só aqui será substituído kit cilindro, pistão, camisa e anéis, jogo de junta. Como eu falei para vocês, na oportunidade substituiremos o kit de tensionadores. E é isso aqui, galera. Isso aqui foi o resumo aí do que nós iremos ter que fazer para poder fazer a moto Pop 110 rodar novamente. Valeu? Isso é um resumo de um diagnóstico e orçamento. Valeu, galera? Então tamo junto aí. Também será substituído também aqui a campana. E assim vamos terminando por aqui. Um vídeo para cliente. É um vídeo bastante transparente para saber realmente o que aconteceu e realmente o que será necessário substituir para que o motor fique excelente. Valeu? É nóis!